Esse samba está vindo desses guris que nunca existiu, meu, nunca vinha, meu. É um samba poderoso. Rei Gal, Rei Gala, Yulon, Rei Dragão, Ganga, Rei Celestial, Jurado, Rei Shura. Formação Mandala. Ei, idiotas, vão usar o mesmo golpe. Formação Mandala, passa do pássaro selvagem. É a minha parte no troco, cara amigo. Formação Mandala, face do dragão. E essa é a minha maldição, alma que salva da varaz da alma que se ama da onda serpente escandalene. Impossível! Formação Mandala, a face do tigre. Esta é minha parte. Formação Mandala, esta é minha parte, a face do leão. Não pensem que conseguirão acabar comigo, garotos. Formação Mandala! As quatro fãs! Todas juntas! Essa é a parte de Rakesh. Onda Sardente Skundalini! O poder imbatível de Shura! O que disse? Eles irão se vingar por mim. E os outros são muito, muito mais poderosos que eu. O quê? Mais dois? O que isso significa? Tríade do Demônio. Por esse nome, presume-se que existam ainda mais dois demônios. Como é que é? Existem mais dois como este aqui? O inimigo que derrotamos às custas da vida dela tem mais dois comparsas! Rakesh, você... Jurado... Onde eu estou? Ué, eu não estou morta! Você está aqui, está viva! Jurado... Desculpe-nos tê-la feito sofrer. Mas por quê?
Eu é que pergunto. Se bem que Sorte não tem muita explicação, não é mesmo? Isso não importa. O importante é que ela está bem, está viva. Desta vez escapamos da morte graças a Rakesh, mas o inimigo é a tríade do demônio e restam mais dois.